Estes prédios que você está vendo são de uma geração de arquitetos imigrantes e refugiados do Holocausto, que viraram construtores em São Paulo e mudaram a cara do mercado imobiliário na cidade. Seja pela nossa burocracia para revalidar diplomas, seja porque queriam ganhar mais dinheiro do que apenas projetando, eles fizeram prédios que são muito marcantes até hoje. No episódio de São Paulo das Alturas, os arquitetos construtores. Este hall do edifício Inajá merecia estar numa Bienal de Artes. Se o prédio estivesse em Nova York, Paris ou Buenos Aires, já teria sido cenário de uma série ou de um filme. Mas São Paulo conhece pouco a si mesma. Esse drapeado em gesso que o Victor Reif fez, ele era arquiteto, construtor e artista plástico. É uma das marcas dos prédios dele. Ele também desenhou um mural na entrada do edifício Itacolomi e convidou o colega artista Domenico Calabrone para fazer a Diana Caçadora, que está no muro que esconde o estacionamento do edifício Diana, onde ele morou por décadas. Dali, ele ia a pé até o Mackenzie, onde ele foi professor por quase 30 anos. Voltando ao edifício Inajá, as luminárias e a marcenaria que você vê nesse lindo hall são de autoria de Jorge Zaljupin, grande arquiteto e designer que tem mais coisas em comum com Victor Reif. Os dois trabalharam juntos algumas vezes. Reif e Zaljupin nasceram na Polônia e foi ocupada pelos nazistas. Reif foi duas vezes enviado a campos de concentração. Felizmente sobreviveu e fugiu quando a Polônia já estava sob domínio stalinista. Zaljupin conseguiu fugir da Polônia para a Romênia, onde estudou arquitetura, mas a Romênia também foi ocupada pelos stalinistas e veio para o Brasil. E ambos, tanto Reif quanto Zaljupin, começaram em São Paulo trabalhando com o grande arquiteto Luciano Korngold, tema do primeiro episódio desta série sobre os refugiados que construíram muito em São Paulo. Se não assistiu, veja aí. Reif também trabalhou na Luzar, do arquiteto e construtor Alfredo Dunchow, antes dele mesmo virar incorporador e construtor. E Zaljupin também virou empresário, criando uma fábrica de móveis de design para as massas, para as primeiras do Brasil. Sua loja, L'Atelier, ficava no térreo do Conjunto Nacional. São Paulo sofria da falta de engenheiros, mas especialmente de arquitetos. Quase todas as grandes obras do escritório Ramos de Azevedo, que era engenheiro, foram desenhados por arquitetos estrangeiros, como o Teatro Municipal, o Palácio dos Correios, o Palácio das Indústrias, feitos por arquitetos franceses e italianos. Nessa época que as faculdades de arquitetura do Brasil foram criadas, no final dos anos 40, havia um grande mercado para esses arquitetos e muitos deles também viraram construtores. É o caso de Israel Gauman, que foi arquiteto, construtor e fez prédios tão diferentes entre si que é difícil para acreditar que saíram da mesma prancheta. Ele fez engenharia na Poli, terminou fazendo arquitetura na FAU, aluno de Vila Nova Artigas e estagiário de Henrique Mindlin. E com o terreno que ele ganhou de pais e sogros, assim que se casou para fazer uma casa, ele convenceu a noiva, Melanie Berezovsky, a não construírem a casa e fazerem um prédio no lugar, na rua Tucumã, com apenas 8 apartamentos, um prédinho. E assim nascia um grande construtor. A família de Gauman era da Romênia, um dos países mais pobres da Europa, que tinha a terceira maior população judaica do continente. Eles nasceram em Balti, cidade do interior, família de tecelãos, e os pais, Bela e Sônia, vieram com a família toda aqui para o Brasil e se instalaram no Brás, onde abriram uma tecelagem. Acompanhando a história de ascensão social da família,
Gauman conseguiu construir prédios para os mais diferentes bolsos, rendas e estilos de vida. De kitnets na Avenida 9 de Julho, a prédios de luxo em Higienópolis e nos Jardins. Ele também sabia otimizar o espaço de apartamentos menores. Tanto nos Campos Elíseos quanto na 9 de Julho, ele criou volumes em balanço na fachada dos prédios, que na verdade eram armários, criando aí alguns metros quadrados a mais para os moradores e também criando aí uma separação, uma espécie de quebra-sol para proteger as salas da insolação muito forte. No edifício Suzana, nos Jardins, o primeiro modernista popular da área, ele criou corredores todos vazados, permitindo as unidades no meio do andar terem ventilação cruzada e insolação, luz dos dois lados. Já o engenheiro polonês Aram Sam merece estar nesse vídeo porque deu a mesma importância para a arquitetura que os demais arquitetos. Depois de alguns anos como construtor, ele decidiu criar sua incorporadora e fez um concurso entre arquitetos para ver quem desenharia os prédios para ele. E assim ele contratou o italiano Guido Gregorini, que tinha acabado de chegar ao Brasil, e fez prédios muito marcantes na cidade, como Siena, Amalfi, Ravenna e este aqui, onde nós estamos, o edifício azul e branco, de 1958, um dos primeiros nos Jardins. Outro arquiteto que virou construtor foi Bernardo Jesak. Ele estudava na Alemanha quando Hitler virou chanceler. Seus pais, poloneses que já tinham emigrado para o Brasil, foram rápidos. Filho, foge já daí e vem para cá. E ele veio. Sem diploma e sem falar o idioma, criou sua própria construtora, uma equipe brasileira que assinava os projetos. Até hoje, seu estilo surpreende, com um mix incomum de cores e formas, em prédios como Washington, Corina, Tulipa e antiga fábrica de bijuterias King, na Rua Sumidor em Pinheiros, da família Pascovitch. Majer Butkowski nasceu em Varsóvia, mas chegou ao Brasil com 2 aninhos de idade, então totalmente brasileiro. Aqui ele virou Marcos e se formou na primeira turma de arquitetura do Mackenzie. Criou a sua própria incorporadora e construtora e fez prédios variados, de luxo em Higienópolis, de kitnets, muitos, no centro, na 9 de Julho, inclusive esse, que agora tem o Minhocão na frente, e tem esse mural desenhado pelo Nietzsche Arquitetos, que virou um cartão postal da área. Uma de suas últimas obras foi o brutalista Colégio Renascença, na Rua São Vicente de Paula, em Higienópolis. Demolido recentemente, foi substituído por 2 torres residenciais de luxo, mas totalmente sem graça, por ironia de um construtor de origem judaica atualmente. Pois é, com raras exceções, Zay Weinfeld, Márcio Kogan e alguns poucos outros que ainda carregam aí o bastão da importância da arquitetura para o legado judaico, muitos construtores hoje em dia não dão mais essa importância para a arquitetura. Uma pena, perde São Paulo e perde esse legado. Por isso que é tão importante conhecer para valorizar e talvez inspirar as próximas gerações. E assim encerramos esta primeira série sobre o legado judaico, sobre o trabalho dos imigrantes em São Paulo. Ficaram muitos e muitos de fora, que certamente estarão nas próximas séries. Mas é importante falar desses arquitetos menos conhecidos. A mídia, na sociedade brasileira, presta mais atenção na primeira liga, seja de escolas de samba, seja dos times de futebol. A gente só conhece os mais famosos, os mais marcantes. Mas na arquitetura, nem isso. A sociedade brasileira pouco debate, pouco admira os melhores projetos. E a gente tem que conhecer para valorizar e exigir mais. Porque se a gente não dá bola, bem, as cidades brasileiras são retrato disso. Até mais.
começamos essa jornada com você lá atrás. Estivemos presentes quando você mais precisou, quando as surpresas da vida não contavam com o nosso efeito surpresa. Próximos, entendemos do que mais seus sonhos precisavam para expandir. E ampliamos o nosso universo com soluções de proteção para você se sentir ainda mais seguro. Trouxemos todo o cuidado que a sua saúde merece. Uma visão inovadora para a sua vida financeira. Um jeito único de levar mais conveniência para o dia a dia. E, é claro, seguros para proteger o que é essencial para você. Porque sabemos que extraordinário mesmo é viver como se deseja. Do seu jeito e no seu tempo. É ter liberdade, poder de escolha e acesso a um mundo de experiências no real ou no virtual. Nos dias não tão bons e nos grandes dias. Por isso, a Porto vai estar onde a magia acontece, na sua vida. Para quando a realidade bater a porta, transformarmos ela em algo fantástico. Vivenciando essa jornada juntos. Construindo um legado de equilíbrio socioambiental, de respeito ao futuro e cuidado com as pessoas. E sendo cada vez mais um porto seguro para você e para os seus sonhos.